Aqui. Obrigado. Valeu. Pelo amor de Deus! Cuidado com a bandeira, hein, gente! Pelo amor de Deus! A câmera, Cris. Vai muito não, vai muito não. Dá um isqueiro aí, dá um isqueiro aí. Alguém tem isqueiro? Aqui, ó, estamos queimando. Esse passa. Alguém tem isqueiro? Estamos queimando, queimando esse cartão de vacina, porque somos contra o passaporte sanitário. Vamos queimar. Não ao passaporte sanitário! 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 Essa daí é da roda! Não ao passaporte sanitário! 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 Não, passaporte.